As emoções afetam de forma contínua os nossos processos de pensamento e decisões, abaixo do nível da nossa consciência, e a emoção mais comum de todas é o desejo de sentir prazer e de evitar a dor. Os nossos pensamentos revolvem de modo quase inevitável em torno desse desejo. Simplesmente recuamos ao considerarmos ideias que nos sejam desagradáveis ou dolorosas.